Vamos então à radionovela O Tesouro de Juvenal. Esta é a história de um casal que quer entrar em contacto com o falecido vizinho Juvenal. Um homem misterioso, pouco sociável, por vezes bastante arrogante, mas alegadamente rico. Querido, já ouviste falar na lenda do vizinho Juvenal que supostamente escondeu um tesouro no prédio? Claro, é que não se fala de outra coisa sempre que há reuniões de condomínio. Oh, querido, mas não achas estranho o senhor Juvenal ter um tesouro? É que ele vinha sempre de papel higiênico emprestado aqui à gente. Ah, mas isso foi no início da pandemia, que não havia papel higiênico em lado nenhum, lembras-te? Consta que o homem tinha assim uma fortuna escondida. Ok, talvez tenhas razão, mas como é que estás a pensar descobrir o tesouro do Juvenal? É que ele era um homem muito antipático e arrogante, como disse agora o narrador. Eu duvido que ele tenha deixado pistas. Tenho uma solução, vamos falar com ele. Mas como? Mas como? Mas como? Ele morreu há 15 dias. Então vamos falar com ele através da Nena. A Princesa Guerreira? Eu disse Nena. Ah! Madame Nena. A Madame Nena é uma médium que tem contacto com o além. Eu não acredito muito nessas coisas. Mas pronto, se queres, querida, vamos. Ok, vamos lá então, vamos lá. E assim o casal. E assim o casal dirigiu-se ao espaço da Madame Nena, uma médium bastante excêntrica. Isto é Madame Nena, já cantaram ou não? Não, não, ainda não. Madame Nena. É que esta voz é muito boa. Fui eu, ontem. Madame Nena começa a evocar o espírito de Juvenal, olhando para o Rio Tejo pela janela. Não me dás um sinal, vou pela marginal olhar para o rio. Ela canta bem. Ela canta bem. Mas quem? Mas quem ousa? Quem ousa despertar-me do meu sono mais profundo? Sou eu, Nena. A Princesa Guerreira? Não sou a Madame. Não, sou a Madame Nena. Estou a contactá-lo porque os seus vizinhos querem falar consigo. Mas quais? Mas que. Quais? Quais? Mas quais vizinhos? Os que acordam o prédio inteiro às 4 da manhã, com tutti frutti ali, catabum, catabum. Talvez mais um ensaio dos Stomp ali. Olha, quem me dera. Somos os do segundo C. Então... Queríamos perguntar-lhe sobre o tesouro que escondido. Mas qual? Mas qual tesouro? Mas eu não me lembro de nada disso. Quer tu esqueças ou guardes, mais cedo ou mais tarde vais-te lembrar. Lembrar-me do quê? Do tesouro, Juvenal. Aquele que supostamente você escondeu antes de morrer. Morrer? Mas eu estou vivo, eu vim passar umas férias a Benidorm. Estava aqui descansado a dormir uma cesta. Acordam-me assim. Vivo? Oh, Madame Nena, como explica isto? E ouço o sino a tocar. Acabou a hora, o preço a dobrar. Já, preço a dobrar. Está caladinho da Madame Nena. Eu sabia que isto é tudo uma ganda tanga. O homem está em Benidorm. Pois estou. E pronto, depois deste grande equívoco, o senhor Juvenal voltou à sua cesta em Benidorm. Os vizinhos do segundo C continuaram sem tesouro. E Madame Nena deixou o trabalho como médium e dedicou-se a fritar croquetes. Bravo! Tem que beber água, Juvenal. Toma aqui uma...